Você sabia que existe um jardim botânico em Salvador? Bora ali conhecer! Localizado no bairro de São Marcos, o espaço é um perímetro preservado de Mata Atlântica. Trazendo calmaria ao meio urbano, a área verde do Jardim Botânico é um descanso ao olhar. O espaço foi criado no ano de 2002, mas a sua revitalização só aconteceu no ano de 2020. E agora se torna um destino para quem busca um grande contato com a natureza. Diferente do que é pensado, apesar de ser um amplo espaço aberto, o parque é cercado por uma mata que garante uma maior segurança. Com entrada gratuita, o Jardim Botânico de Salvador funciona de segunda a sexta, das 8 às 17 horas, e ao sábado até às 14. Olha, se a sua ideia é fazer trilha, durante a semana os instrutores do Parque Ecológico estão disponíveis para te acompanhar. Mas vale lembrar que é importante o uso de roupas adequadas. Não é permitido entrar na mata com sapatos abertos. Unindo a arte à natureza, alguns monumentos feitos à mão são encontrados no Parque Ecológico. Entre eles está uma caixa d'água, estilizada pelo artista Bel Borba. O local é ideal para a prática de esportes. Aqui as trilhas são permitidas e acompanhadas por instrutores do espaço. Bom, e é claro que dá para trazer a criançada, curtir o Parque Ecológico e fazer também aquele bom e velho piquenique.